Começando mais um vídeo aqui no canal, eu sou a Babi. Não me diga! E eu estou trazendo aqui uma solo ranqueada pra vocês. É isso mesmo, uma solo ranqueada. Eu vou cair onde? Onde que eu vou cair? Onde que será que eu vou cair? Onde que eu vou cair? É isso aí, como sempre não, né? Como de costume, eu tenho muito... Isso, Minha tá gritando aqui que nem maluco jogando bola. Mas é isso aí, bora lá. Eu vou cair aqui em Clock Tower. Tá falando sério? Muitos vídeos eu caio aqui, é bom, bora lá. Tem um carinha aqui, acho que eu vou atrás dele, hein? Meu amigo, você será caçado. Babi vai atrás de você. Nossa! Babi tá aí. Babi vai aí e se prepara. Para, pega essa arma aqui, tô indo aí. Sou braba. É mentira. Não saber não, cadê tu? Vem cá. Tô te vendo não, rapaz. Vem cá, quer conversar. Só quer conversar. Se fugir, eu vou matar. Agora, se quiser conversar, fazer amizade, eu faço. Mas, por favor, não corre de mim não, que eu sou inofensiva. É verdade. Vai aparecer não, é? Beleza, deixa eu ver. Ah, já tô vendo. Toma. Já te vê, meu. Tô aqui, tamo aí, feliz da vida. Esse aí perdeu uns pontinhos bacana, hein? Que pena. Caraca, 44 vivo, morreu, caiu. Que nem um me perdoa aí pela brincadeira. Pegar aqui só porque tá com mira, né? Não tenho mira. Ai, droga. Já fico com colete 4, testando. E, galera, meu MS tá oscilando mesmo. Mas agora vai voltar tudo ao normal, porque... Porque sim, eu acho. Ah, bom. Os meninos estão jogando bola ali. Então, provavelmente, no fundo aí, vai ficar uma vozinha dos meninos gritando, da bola batendo. Mas não tem problema não, né? Acontece. Galera, essa solo ranqueada aqui, vou fazer de tudo pra ganhar ela, hein? Agora eu já tô melhorando tudo mais. Tô jogando cobertinho aqui, coberta e tudo mais. Que demais! E outra coisa, vou trocar de celular. Então, provavelmente, o gráfico do jogo vai mudar. O gráfico vai melhorar. Assim que eu trocar, eu vou avisar na partida mesmo. Pra ver se você sente a diferença ou não, mas acho que vai dar diferença sim. Não acho uma mira. Vê se tem base um trem desse, só. Oxi, acho que mira, mochila. Mochila 2 não tem também. Tá o carinha ali, cara. O coletinho dele tá bom. Acho que vai ficar ali no avião. Vou dar a volta. Bobear, o carinha vai. Vai ser mais rápido que eu. Não tenho. Cadê tu, rapaz? Ué, será que ele saiu da... Ele saiu, mas... Pra onde, não sei. Ué. Cadê? Sumiu? Ué, o carinha evaporou, não tô entendendo não. Mais gelo, 4 gelzinho aí pra mim. O carinha, ele tava ali, mas ele já evaporou, não sei como. Não entendi nada. Pô, não tô triste, tô com uma kill só, rapaz. Isso aí, ele deu o drible do Ronaldinho, o famoso drible do Ronaldinho. Vocês conhecem o drible do Ronaldinho? Costumo dar muito também, às vezes quando eu tô na galinha, eu dou o drible do Ronaldinho. Tem que ver se dá certo, mas não dá certo. Realmente. Deixa eu usar esse aqui pra ver onde tá safe. Ok, bora lá. Eu vou. Tô vendo você aí. Vem cá, vamos brincar. Laia. Toma. Vou quebrar teu gelo, rapaz. Boa. Nossa, tá muito miado. Vou ruxar com minha dose de fogo. Toma. Ai, passo rápido. Toma, nego black. Eba, aleluia, achei 4x. Aleluia. Nossa, tava aguentando mais procurar 4x, tava ficando entediada aqui. Tem até o silenciador. Que bom. Minha arma tá full, hein? Tipo, eu gosto de boca 3, porém, como eu tô no solo, vou jogar de silenciador. Até se eu tivesse em dúvida, jogar com silenciador, eu gosto muito de silenciador, porque o silenciador é muito bom, né? O silenciador silencia a arma, assim, o silenciador. Chega! Muito bom, gosto muito. Ensina pro valor comer. Galera, essa aqui é minha skin oficial. Show! Se vocês não perceberam ainda, eu tô avisando agora, porque eu tô jogando bastante com essa skin.
Gostei bastante, tem até meu chifre. Ó, essa cabeça aqui é normal eu usar ela, né? Essa cabeça com esses chifrinhos, esses chifrezinhos aqui. Então, eu vou usando ela aí. E deixo aqui, né? Enquanto eu estou procurando a galera aqui que não vem, não me quer. Não quero, não! Por isso eu vou comer café. Parei, agora é sério. Parei com isso, fala esse trem. Quero só uma kill. Olha o carinha aqui. Rapaz, toma um capa. Tiro na testa, toma. Falou, filhão. Perdão. Esse é SVD. O cara me deu um tiro na coisa de vida? Mentira. Mentira mesmo. Não. Vou até pra trás aqui, que não existe esse trem desse, não. Você é louco. Um tiro arrancou isso de vida? Vou brincar com esse VD, não, ué? Vai que ele faz bugado. Ó, tem carinha aqui embaixo. Vai que ele faz o bugadão do capa, né? Sei lá. Ó o carinha lá. Hello, my friend. Eu acho que é você. Apertei o botão errado aqui. Ok, beleza. Você está debaixo da ponte. Eu estou vendo você debaixo da ponte. Na verdade, eu não estou vendo, mas eu sei que você está debaixo da ponte. Eu vou pegar você. Meu amigo, por que você colocou o gelo? Ah, será que você está levando do outro lado? Esse cara não vai. Não vai. Quicou ainda, foi lá pro além, não sei o que, toma. Vou outro lado, toma. Meu Deus, cara, por quê? Que é isso? Chegou um e-mail pra mim, hacker de conta no YouTube, que é isso? O que está acontecendo? As ideias! Estão querendo hackear meu e-mail? Será? É claro! Eu, hein? Pois eu vou abrir esse e-mail aqui. Enquanto eu esteja concentrado aqui na partida. Olha o carinha lá. Tô te vendo. Mó medo de levar bala aqui de cima, né? Pô. Eu não sei se o cara tá brincando, se ele tá tentando olhar o outro lado. Panela. Acho que ele faz bugadão do capa, hein? Meu tiro bateu tudo na antena aqui. Toma, tiro na testa. Vai ficar maluco, crazy. Nossa, o cara ficou por um tiro, cara. Agora não sei se é o ruxo, se eu não sei o que. Pô, que partida estressante, cara. Partida chata. Acho que esse carinha morreu. Não sei se eu avanço. Se eu avançar ali e ele estiver me vendo, eu vou tomar. Acho que ele morreu, hein? Apareceu ali no mapa ali, parece que ele morreu, galera. É, acho que ele morreu mesmo. Que isso? Cadê todo mundo? Trocação tá rolando. Esse Corica. Goriga. Goriga. Matou muito, hein? Show mesmo, hein, doido? Deixa eu ir atrás desse carinha aqui, que ele fugiu de mim. Hello. Toma. Ó, o Coriga matou mais um. Ah, é eu contra o Coriga. Será que dali é o quê, hein? Jô Soares. E aí, hein? Pensei que era a gente. Opa, tô te vendo aí em cima, rapaz. Vou pegar safe aqui. Venha. Toma. Vou avançar, porque você está sem vida. Ó. Tá de 12, é? Toma. No crânio! Galera, e essa foi mais uma partida aqui no canal. Espero que tenham gostado. É, se inscreva no canal, deixa aquele like e comenta aí o que você achou enquanto eu estou fazendo minha dancinha aqui. Não vê quantas kills que eu fiz, que eu nem vi, deixa eu ver. Total foram 5 kills. É isso aí, deixa o like, é nóis. Fui!